Olá pessoal, vamos resolver uma questão muito legal da prova da AFA sobre indução eletromagnética. Veja, nessa questão ele te deu a função da corrente alternada que vai circular pela bobina de um carregador por indução. E ele está querendo que você diga qual desses gráficos melhor representa a força eletromotriz induzida que vai circular na bobina do celular. Você tem aqui a bobina indutora. Aqui vai ser gerado o campo magnético variável, que vai ser concatenado a essa bobina secundária, que é onde vai ser gerada a força eletromotriz induzida que vai carregar a bateria do seu celular. Essa corrente que está passando pela bobina primária, pela bobina do carregador do celular, né? Ela é dada por essa função. Ah, tá. É uma corrente alternada. Isso, é uma corrente alternada. Então, claro que uma corrente alternada vai gerar aqui um campo magnético variável e, consequentemente, um fluxo magnético variável. Você concorda comigo que essa expressão do campo magnético gerado por uma espira, você lembra que tem uma formulazinha, né? Tem, professor, eu me lembro. Qual é a fórmula do campo magnético gerado, né, ó, por uma espira de corrente? Eu não vou escrever aquela fórmula. Mas você certamente se lembra que tinha um monte de letra, mi vezes i sobre 2r. Ou seja, o que eu quero que você entenda é que ela é uma constante vezes i. Esse campo magnético é diretamente proporcional ao I. Portanto, esse fluxo magnético não é o campo vezes a área? Então, sendo assim, ó, se esse fluxo magnético é o campo vezes a área e o campo é diretamente proporcional ao I, então você facilmente percebe que o fluxo indutor também vai ser diretamente proporcional ao I. Ou seja, uma constante vezes esse I. Ah, e Renato Brito, de acordo com a lei de Faraday, a força eletromotriz induzida vai ser o quê? Menos defluxo dt, não é verdade? E o fluxo, tu sabe que ele vai ser diretamente proporcional a i. Então, Renato Brito, então, quando eu for fazer a derivada disso daqui em relação ao tempo, tu percebe que vai ficar a derivada de uma constante, que é ela mesma, e aí, a derivada da corrente, ó. Ah, tá. Di, dt. Derivada de 2 seno de 4 pt. Pronto. Aí o 2 é a constante, fica lá. Derivada do seno de alguém, cosseno de alguém, vezes a derivada do 4 pt. Que é o quê? Que é 4π. Então, meu amigo, a única coisa que interessa aqui nesse cálculo é você entender que essa força eletromotriz induzida vai ser o quê? Uma constante, né? Porque C2 é uma constante, 2 é uma constante, 4π. O produto disso daí é uma constante, não interessa quem é, vezes o cosseno de 4πt. Então, eu tenho que procurar ali, ó, quais são os gráficos que poderiam ser o gráfico disso daqui, é, professor? É. Me diga uma coisa, quanto é que é o período dessa função? Vamos começar olhando pelo período. Eu aprendi na aula de matemática que o período é 2π sobre quem? 2π sobre C. Esse 4π, né? A mais B, seno de CX mais D. O C é 4π. Então, quanto é que seria o período? O período, então, dessa função, Renato Brito, está dando 0,5 segundo. Então, vamos nós. Quando você vê aqui as alternativas oferecidas pela AFA, só tem uma alternativa que o período é 0,5. Por isso que nessa questão da prova da AFA, qual é a resposta? Vamos ter que marcar a letra C. É a única cujo período é exatamente aquele período que você encontrou ali, olha. E aí você percebeu que nessa questão, a utilização da derivada foi importante. E, meu amigo, é uma derivadazinha tão básica, que você realmente você vai levar vantagem se você souber uma derivadazinha. Aí, professor, eu acho muito difícil, já tentei estudar, é muito complicado, eu já vi na internet, não consigo entender. É porque você não assistiu a minha aula. No meu curso de Física para Escolas Militares, tem dois blocos de derivadas, né? Derivadas 1 e derivadas 2, todo mundo que assiste entende. O pessoal que nunca nem viu o limite, quando assiste a explicação do Renato Brito de derivada, você consegue entender. O pessoal da especialista está assistindo, que vai ajudar na matemática, da prova dele, nas questões de MHS, ajuda. O pessoal da SpaceX, o pessoal da FEFUM é que tem que ver mesmo, né? E é super tranquilo quando é explicado pelo Renatinho. Então, eu convido você, conheça o meu curso de Física para Escolas Militares. Faça o seguinte, acesse o meu site novo, fisicacomrenatobrito.com.br. Você vai ver que você vai levar muita vantagem e aí realmente vale a pena você saber o básico de derivadas, tá bom?
Bom, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, deixa aí o seu joinha. Se você ainda não foi inscrito no meu canal, inscreva-se. Toda semana tem vídeo de qualidade aqui no meu canal do YouTube. Valeu? Forte abraço e até a próxima!